Mais uma vez dizer aos irmãos que é muito bom estarmos juntos na presença de Deus nessa noite memorável de celebração, de louvor ao nosso Redentor. Eu penso que para muitos de nós, né, a nossa geração, a geração dos nossos filhos, se for retirado esse aparelho, alguma coisa semelhante a esse, ou melhor do que esse, ou mais inferior do que esse, enfim, um aparelho, eu penso que muitos de nós entram numa espécie de colapso emocional, abstinência. Experimenta fazer isso. Você vai perceber o quanto você vai sofrer e o quanto você... e eu, nós estamos apegados a esse tipo de recurso. Nossos adolescentes, ao chegarem no acampamento na quinta-feira, o celular foi confiscado, só foi entregue hoje. Eu queria muito que alguém tivesse tirado, feito um videozinho de como que foi a entrega do celular, não sei como é que foi. E talvez eu ficaria até surpreendido de que a reação tenha sido inferior àquilo que eu imagino que aconteceu. Qual é o anseio do seu coração? O que você mais anseia? Hoje, se você tivesse que definir, qual é o seu principal anseio, o seu principal almejo, no dia de hoje, o que você diria? Talvez alguns diriam, o meu maior almejo é ganhar mais dinheiro, eu preciso ganhar mais dinheiro. Talvez alguns poucos aqui diriam, meu maior almejo é me casar, eu preciso me casar. Meus colegas já se casaram, as moças da minha idade já se casaram e eu estou ficando para trás. Então, o meu maior sonho hoje é casar. Talvez alguns de nós, por conta da cidade em que nós estamos, diriam, meu maior almejo é passar no concurso, eu preciso passar no concurso. Estou envelhecendo e as oportunidades são escassas, eu preciso passar no concurso. Talvez alguns, do ponto de vista turístico, cultural, diriam, meu maior almejo hoje, eu tenho como projeto, estou economizando para isso, é fazer uma viagem para o velho continente europeu. Preciso conhecer, quero me inteirar da cultura, da história, visitar os museus, aquelas cidades mais antigas, passar em Genebra, na Suíça, onde os reformadores passaram, e conhecer um pouco disso. Talvez seja... esse é o seu maior almejo. Hoje eu quero ir com vocês num salmo, no salmo 42, e nós vamos perceber que o almejo do salmista era bem diferente do nosso. Bem diferente do nosso. Salmo de número 42. A princípio, vou ler a primeira parte do salmo, que vai do verso 1 até o verso de número 5. Que diz assim: como suspira a corça pelas torrentes das águas, assim por ti, ó Deus, suspira a minha alma. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me verei perante a face de Deus? As minhas lágrimas têm sido o meu alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente, o teu Deus, onde está? Onde está o teu Deus? Lembro-me destas coisas e dentro de mim se me derrama a alma, de como passava eu com a multidão de povo e os guiava em procissão à casa de Deus, entre gritos de alegria e louvor, multidão em festa. Por que estás abatida, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei a Ele, meu auxílio e Deus meu. Até aqui a leitura da palavra de Deus. Mais uma vez, fecha os teus olhos e vamos falar com Deus. Senhor Deus, bendito seja o teu santo nome por esta oportunidade tão preciosa que nos concedes nesta noite.
O Senhor está aqui, Pai, nós bem o sabemos. E nós te pedimos que tu levantes o teu rosto sobre nós nessa noite. E nos abençoes, ó Deus, com a ministração da tua palavra, que o teu Espírito presida sobre esta congregação. Que o Espírito da palavra opere na mente e no coração de cada membro do corpo de Cristo que aqui se encontra e aqueles também que assistem-nos usando o veículo de comunicação. Que o teu Espírito me tome pelas mãos e me manuseie e produza edificação na igreja do Senhor Jesus, para que ela cresça na graça e no conhecimento do Senhor Jesus. Amém. Amém. Desejo pela presença de Deus. Desejo pela presença de Deus. O salmo lido, ele apresenta para nós a situação de um homem que se encontra exilado. Este salmo fala da experiência de um homem que perdeu o privilégio de participar do culto. Ele estava impedido de participar do culto. Talvez por conta da perseguição. Por duas vezes nesse salmo, ele fala dos inimigos. Talvez algum tipo de perseguição o cerceou de ir à casa de Deus e ele, por conta da distância e desse impeditivo, ele não pode estar com o povo de Deus. Lembrança que esmaga ele. Ele fica esmagado quando ele lembra dos momentos em que ele presidia levando o povo de Deus com gritos de alegria e de louvor numa procissão de santos em direção a Jerusalém para estarem juntos no templo para adorar a Deus. Talvez a sua situação impeditiva seja por conta de uma enfermidade. Alguns estudiosos pensam que talvez seja por conta da enfermidade. Em algum momento ele está muito doente e por conta disso ele não tem condição de estar com o povo de Deus. Seja o que for, nós vemos que com clareza aqui que o salmista havia perdido algo que tinha uma primazia na vida dele. Ele havia perdido circunstancialmente algo que tinha uma primazia, que era muito relevante, que era muito importante para ele, e ele está nesse momento vivendo essa situação. Irmãos, todo tipo de perda gera algum abalo emocional. Quem já perdeu alguma coisa na vida sabe do que eu estou falando, e olhando para este salmo nós vamos entender essa radiografia da alma do salmista, de como que ele está, porque ele perdeu algo que era muito importante para ele. Se não todas as pessoas já teve algum tipo de perda, quase todas já tiveram algum tipo de perda. Quem aqui já perdeu um ente querido sabe como difícil é sepultar um ente querido, dar o adeus, participar daquele momento da despedida. Mesmo os crentes, ainda que não com aquele frenesi, com aquela falta de equilíbrio emocional, no sentido de que pessoas ficam descontroladas, ainda assim, lá na alma, há algo que esmaga a pessoa. A perda de um emprego, a perda das finanças. Recentemente eu ouvi de uma pessoa que contava que fez os seus investimentos comprando ações, e de repente aquelas ações não alçaram voos, e ele teve uma perda muito grande de todas as suas economias, e ele estava em depressão, precisando de ser acompanhado por especialistas da área da saúde da mente, porque ele estava detonado mentalmente por conta disso. A perda da saúde. O que dizer daquelas pessoas que tiveram alguma perda na área da saúde, de como que isso afetou essas pessoas emocionalmente? E outras perdas nós poderíamos falar, mas aqui o salmista havia perdido circunstancialmente a possibilidade de estar com o povo de Deus e de adorar o povo de Deus. E isso o afeta bastante. Isso mexe com ele. Mas ele aqui nesse salmo que nós lemos, ele apresenta a sua condição. Porque nessas horas, na hora que você tem algum tipo de perda, não existe um outro mecanismo mais eficaz para trazer quietude, aquietar sua alma, do que o instrumento bem precioso que Deus coloca à disposição de todos os crentes, que é a oração. O cenário que nós vemos nesse salmo, ele
mostra um vislumbre daquilo que o salmista estava vivendo, de como que ele estava assimilando aquilo. David Hallen, um estudioso do Antigo Testamento, comentando sobre esse texto, ele diz que a aflição do salmista o havia levado a um estado profundo de depressão. Ele olha para esse texto e, por conta do conhecimento contemporâneo, na área da psicologia especialmente, e ele vai dizer que o salmista estava num estado profundo de depressão. Ele cita alguns dos versos desse salmo, o verso 3, né, as minhas lágrimas têm sido o meu alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente o teu Deus onde está, o versículo de número 5 e o versículo de número 9 ao versículo de número 11. Esse salmo, ele está dividido em duas partes. A primeira parte, eu fiz a leitura com vocês, do verso 1 ao verso 5. E nós vamos dividir essa primeira parte em quatro partes. E depois nós vamos para a segunda parte. A primeira parte do salmo, eu vou chamar de a descrição de seu desejo, que se encontra no versículo de número 1 e versículo de número 2, a descrição do desejo do salmista, da ânsia do salmista, da gana da alma do salmista, da necessidade do salmista aqui na sua oração, quando ele diz: como suspira a corça pelas correntes das águas, assim por ti, ó Deus, suspira a minha alma. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me verei perante a face do Senhor nosso Deus? Então, nas quatro partes da primeira parte, a descrição do seu desejo, é o que nós vemos nesses versos. Meus queridos irmãos, essa linguagem do salmista de desejo pela presença de Deus não é a única neste salmo. Ela se encontra em outros salmos. Eu gostaria muito que você pudesse manusear as escrituras, acompanhar a menção dessa linguagem, desse desejo, dessa sede, deste almejo pela presença de Deus. Vejam o salmo de número 63, o que está escrito no salmo 63, de uma linguagem semelhante a esta. Olha o versículo 1 do salmo 63. Ó Deus, tu és o meu Deus forte. Eu te busco ansiosamente. A minha alma tem sede de ti. Meu corpo te almeja como terra árida, exausta e sem água. Olha o salmo de número 84, a linguagem também empregada pelo salmista sobre esta mesma ideia. Salmo de número 84, versículo de número 2. Ele diz assim: a minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. Olhe ainda o salmo de número 123. Que beleza, que coisa deliciosa de ler e de ser, de alguma forma, um despertamento para todos nós. O salmo 23, versículo 2, diz assim: como os olhos dos servos estão fitos nas mãos dos seus senhores, e os olhos da serva nas mãos ou na mão de sua senhora, assim os nossos olhos estão fitos no Senhor nosso Deus, até que se compadeça de nós. Olha o salmo 130, que preciosidade, versículo 5 e versículo 6. Ele diz assim: aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, eu espero na sua palavra, a minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã, espera Israel no Senhor, pois no Senhor há misericórdia, nele copiosa redenção. Alguns textos que nós encontramos nos Salmos que demonstram essa mesma linguagem de uma alma que está sedenta, que está em busca, que almeja mais da presença de Deus. Há aqui, meus irmãos, no salmo, voltando para o salmo de número 42, versículos 1 e 2, uma linguagem que expressa a secura da alma do salmista. A sua alma está seca, a sua alma almeja e necessita dessa presença de Deus. Uma linguagem que expressa o que traz a ideia de alguém que está prestes a morrer. É como se ele estivesse sentindo essa sensação de final de existência. Quanto mais distante eu fico de Deus,
mais eu tenho a sensação de morte, que a coisa vai definhando, que o final da existência vai chegando. E a reversão disso só pode acontecer com a presença de Deus. Mas aqui, o que nós vamos perceber deste homem que tem sede, não é sede de coisa. O salmista não tem sede de coisa. A gana do coração dele não é por coisas. A sede do salmista não tem a ver com lugar. Eu não estou tão interessado no lugar. Não estou interessado nem mesmo, nem propriamente dito, em água. Não é isso, não se trata de água. A sede aqui é sede de Deus. É sede pela presença de Deus. Eu preciso da presença de Deus. Eu estou em busca da presença de Deus. Eu fui cerceado de estar na presença de Deus. Eu preciso da presença de Deus. Meus irmãos, o salmista estava vivendo um período e ainda o Messias não tinha vindo. Ele não experimentou ou não estava experimentando na pujança em que nós experimentamos da presença de Deus. Então, nesse sentido, de alguma forma, a nossa experiência é diferente dele, porque para ele tinha todo um aparato de simbologia e de tipologia que ele tinha sido privado e que tinha conotação direta com a presença de Deus dentro da instrução da aliança no Antigo Testamento. Entretanto, com as devidas ressalvas, nós bem sabemos, eu e você, nós sabemos pela teologia bíblica, pelo ensino do Novo Testamento, sobre a presença de Deus em o nosso meio e em a nossa vida, que tem um distanciamento daquela experiência que o salmista está fazendo. Mas é verdadeiro também que você sabe quando a sua vida espiritual ela não está a contento. Você sabe muito bem que existe a experiência de, num determinado momento, que você sentiu que você foi visitado por Deus, que você foi agraciado pela presença de Deus de uma maneira diferente daquela em que você já passou em outros momentos. E você sabe também, por experiência do conhecimento, mas da experiência também do vazio, que há momentos que você está com o tanque vazio, que você está definhando, que você sente que você não tem experimentado mais como você experimentou num outro momento. E o que é impressionante é que nós nos acostumamos com isso e chegamos à conclusão de que é assim mesmo, porque afinal de contas você domina muito bem e faz conexões precisas das teologias e das doutrinas, mas você sabe que não está bem, não está certo, que o seu coração está vazio da presença de Deus e que conquanto você tem a vida religiosa, entretanto você sabe que não está desfrutando dessa fonte inesgotável. Mas você e eu, nós nos acostumamos e não temos esse grito que se assemelha com o salmista. A nossa gana hoje é por coisas. Se nós formos honestos e olharmos para a nossa própria vida espiritual, quanto igreja, como pessoas, como família, nós vamos chegar a uma conclusão, se nós formos honestos, que a nossa gana não é pela presença de Deus. Nós temos muitas aspirações e a grande maioria delas não contempla Deus. Elas ficam na periferia, elas ficam nos degraus de baixo. Nós temos outras prioridades. E eu posso dizer a vocês, como um alerta para mim e para você, que a maioria delas são materiais. São materiais. Mas o salmista está compartilhando conosco, e a palavra de Deus nos chega nessa noite para nos despertar. Quem sabe fazer com que a gente tenha a condição de fazer um autoexame da nossa própria vida, para voltar a orar desse jeito, a buscar o Senhor com mais entusiasmo, com mais gana, com mais fervor, dizendo: a minha alma tem sede de Deus, a minha alma tem sede do Deus vivo, eu almejo mais de Deus. A linguagem que o apóstolo Paulo usa para essa conotação daquilo que nós vemos no Antigo Testamento é: enchei-vos do Espírito.
não vos embriagueis com o vinho, no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito. Enchei-vos do Espírito. Se não me trai a memória, porque a gente começa a ouvir muitas mensagens aqui e ali, especialmente aquelas pequeninas mensagens do Instagram. Se não me trai a memória, foi o reverendo Augusto Nicodemos que disse: pergunta se os crentes, alguma coisa desse tipo, fez alguma confissão por estar vazio do Espírito Santo. Alguma vez você já confessou a Deus, falou assim: Senhor, eu quero confessar o meu pecado porque eu estou vazio do seu Espírito Santo. Eu estou mais cheio de mim mesmo. Tem um tantão de coisas que tem ocupado espaço no meu coração e não é a plenitude do teu Espírito Santo. Então a linguagem para esse almejo da presença de Deus é o enchimento do Espírito Santo. É o transbordar-se do Espírito Santo. Mas nós não oramos para isso. Nós não oramos, talvez, com raríssimas exceções, um ou outro ore por isso. A segunda parte da primeira divisão do Salmo é a descrição da situação, que está no versículo 3. Ele diz assim: as minhas lágrimas têm sido o meu alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente, não é uma vez ou outra, não é uma coisa isolada, não é um caso fortuito, enquanto me dizem continuamente, o teu Deus onde está? A situação que o salmista descreve aqui, a sua situação pessoal, individual, é incontrolável no que diz respeito ao choro. Não é chorar esporadicamente aqui e ali e estancar as lágrimas e está tudo certo. Não! Veja só o tamanho da aflição que isso desencadeou na alma deste homem por ser privado do culto, por ser privado de estar com o povo de Deus, por ser privado do espaço onde as coisas sagradas aconteciam, algo que perdurava o dia inteiro. Ele diz no Salmo: as minhas lágrimas têm sido meu alimento dia e noite. Dia e noite. Você já pensou o que é isso? De alguém que foi tolhido por uma situação de estar, de cultuar a Deus, e como que isso afeta, de como que isso mexe com ele? Irmãos, se nos fosse retirado hoje o espaço de culto na IPG2, né? Eu penso que vocês, que nós temos o culto doméstico, chamado culto doméstico em família. Mas se nos fosse tirado esse espaço, se nós fôssemos cerceados por força da lei, se algum governo criasse leis e nos proibisse de nós estarmos juntos, nós choraríamos por isso? Nós sentiríamos falta de estarmos uns com os outros? Nós sentiríamos falta desse momento do cântico congregacional? Nós sentiríamos falta desse momento em que nós temos a oportunidade de orarmos juntos? Nós sentiríamos falta do abraço comunitário que nós damos e distribuímos uns com os outros? Nós sentiríamos falta da instrução que os nossos filhos recebem neste lugar? Nós choraríamos por isso? Será que nós iríamos, os nossos olhos iriam verter lágrimas porque nós fomos ou tínhamos sido privados deste convívio? O salmista está falando: olha, meus irmãos, como isso tem sido pesado. Como que isso tem sido difícil, as minhas lágrimas têm sido o meu alimento, eu não tenho tido alimentação no que diz respeito ao arroz, ao feijão, ou alguma coisa do gênero. As minhas lágrimas é que têm sido o meu alimento, eu estou bebendo das minhas lágrimas, eu estou comendo as minhas lágrimas, tem sido este o meu alimento. Em que situação? Dia e noite. Não bastasse isso, ele é flechado pelas palavras dos ímpios, com uma flecha que ataca, e o ímpio usando o seu arco e atinge o seu coração, perguntando continuamente: o teu Deus onde está? Cadê o teu Deus? Porque o teu Deus não faz nada por você. Você que sempre diz que o teu Deus é maior, que ele é único, que ele é exclusivo, que ele é singular, que ele é todo poderoso, que ele faz isso. E agora que você está nessa condição aí, cadê o teu Deus? Como que isso é uma situação que mexe com a alma dele e ele está fazendo a descrição dessa condição na qual ele se encontrava? Quem aqui já teve a experiência de ter insônia? Quem aqui já teve? Não precisa ter vergonha não, isso é coisa de gente, tá? Eu não sabia o que era insônia.
Ah, eu tive insônia, eu tenho insônia e não sei o quê. Na pandemia eu tive insônia. Eu tive insônia. Não foi durante a pandemia, todos os dias, todos os meses da pandemia. Mas numa noite não deu. Não deu. Não deu. Patrícia havia viajado para Vitória para estar com a nossa filha. No primeiro dia eu achei o máximo, a casa só minha, sofá só meu, a cama é só minha, a cama ficou grande, o quarto, né? É, não tem ruído de mulher, essa coisa toda. Eu achei o máximo. Eu botava uns videozinhos lá no YouTube para mim fazer algum exercício, né? Alguns até com dança, eu até tentei, né? Alguma coisa eu tinha que fazer, mas teve um dia que eu pirei. Eu tive insônia, não dormi. Fiquei a noite toda aceso. Será que nós teríamos insônia? O salmista está com insônia, ele chora. Os olhos estão empapuçados, transbordando de lágrimas. Olhos avermelhados por uma única coisa, presença de Deus. Como que me faz falta a presença de Deus? E como que é doído ouvir dos ímpios o teu Deus. Onde está o teu Deus? Cadê o seu Deus? Cadê o seu Deus que você deixou tudo para servi-lo, que você testemunhava dizendo do porquê que você o serve, e de repente você está nessa condição? No início da minha conversão, uma pessoa chegou, por conta, eu acho, da teologia distorcida que existe aí, e ele olhou, eu acho que talvez ele soubesse um pouquinho da minha vida, não sei, mas o que ele fez foi alguma coisa como esse ímpio. Agora que você é crente, ele disse, como é que um crente fica numa situação dessa, deplorável? Sem emprego, sem dinheiro, tendo filhos pequenos para cuidar? Que Deus é esse? Irmãos, como foi doído. E você tem pouco conhecimento das escrituras, e você fica ali, né, golpeado por essa fala de um ímpio, que afronta você, que afronta o seu Deus. O salmista está passando por isso. A terceira parte é a descrição da lembrança. Olhe só como ele descreve essa lembrança no versículo 4. Ele diz assim, lembro-me destas coisas, e dentro de mim se me derrama a alma, de como passava eu com a multidão de povo, e os guiava em procissão à casa de Deus, entre gritos de alegria e louvor, multidão em festa. Não tem mais isso. Não tem mais esse clima, não tem mais essa experiência. Deixa eu trazer uma coisa para você sobre essa questão do passado. Porque o passado, ele pode ser um ótimo aliado para o ser humano, para qualquer ser humano. Não precisa ser crente, não. O passado, ele pode ser um ótimo aliado para um ser humano, desde que ele seja visitado e você não more lá no passado. Mas também ele pode ser uma prisão para a sua alma. Dependendo do modo como você vai ao passado, como você rememora as coisas do passado, como você traz à tona aquelas coisas do passado, os acontecimentos do passado, de coisas que foram vivenciadas, ele pode massacrá-lo, ele pode detonar você, pode ser um cárcere das memórias. O passado pode ser um cárcere das memórias de uma pessoa. O passado, ele tem sido para muitas pessoas uma armadilha para as emoções. Não são todas as pessoas que vão ao passado e que voltam bem. Pelo menos circunstancialmente, elas ficam detonadas. É aquele tipo de coisa em que às vezes acontece com muitos de nós, com as nossas famílias. Em ambiente de igreja é muito propício para isso acontecer, que eu chamo de saudosismo melancólico. Saudosismo melancólico. Ah, aquele tempo, daquele jeito. Ah, como era aquele tempo. E a gente fala isso e não tem nenhuma perspectiva quanto ao futuro, porque não conseguimos nos desvencilhar. É claro que o salmista, quando ele faz essa descrição, ele não vai morar lá. Mas isso, de alguma forma, faz com que ele fique aflito com a alma, como ele chama aqui, minha alma se derrama, dentro de mim se derrama minha alma. Quando eu me lembro de como que era esse cortejo, como eu me lembro
de como que era essa nossa caminhada, essa nossa parceria, essa comunhão que nós tínhamos de ir à casa de Deus, com esses louvores, com esses gritos de alegria, multidão em festa. Ah, eu me lembro dessas coisas. Eu me lembro dessas coisas. Mas para muitas pessoas, embora o passado às vezes seja uma prisão terrível, que vai matando a pessoa e definhando a pessoa, para muitas outras o passado é um instrumento didático. A gente pode aprender com o passado. A gente pode extrair lições do passado. A forma como nós visitamos o passado fará toda a diferença como nós vamos encarar o futuro. Porque o salmista, ele visita o passado, mas ele não fica lá, ele não mora lá. E isso nos faz entender a descrição da esperança que ele tem. Vejam que agora ele faz a descrição da esperança no versículo de número 5. Ele diz assim: por que estás abatido, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei a Ele, meu auxílio e Deus meu. Duas perguntas são feitas aqui pelo salmista. A primeira: por que estás abatido, ó minha alma? A segunda: por que te perturbas dentro de mim? Deixa eu te dizer uma coisa que você precisa aprender, que nós precisamos aprender, e os Salmos, o livro dos Salmos, é um excelente livro para nos ensinar sobre isso. A oração, nós definimos que a oração é uma conversa com Deus, ok? Não é assim que nós fazemos? Didaticamente, ensinando com nossos filhos. O que é oração? É falar com Deus. Mas a oração também pode ser, de certo modo, nessa conversa com Deus mais ampla, um diálogo com a sua própria alma. Se você aprender a utilizar o bem precioso que é a oração pela mediação de Jesus, e quando você entra para o seu quarto, fecha a porta do quarto e também conversa com a sua alma nas suas aflições, isso será uma excelente terapia. Talvez você não precisará ir aos terapeutas, ao psicólogo, ou seja lá quem for. E aqui não entenda que eu estou falando que eu sou contra essas coisas. Eu só estou dizendo que talvez você não precisasse gastar esse tempo. Se você aprendesse a falar com Deus, nesse sentido mais amplo, de conversa com Deus, e nas tristezas e angústias da alma, do abatimento da alma, você conversar consigo mesmo e falar: minha alma, por que que você está abatida? Por que que você está passando por esse tipo de perturbação? Por que que você está se sentindo insegura? Existe algum elemento circunstancial para que você se sinta inseguro? Existe algum elemento circunstancial para que você fique neutralizado pelo medo? Você já experimentou fazer isso? E quando você faz isso, porque quando você faz isso, você faz movido pelo elemento da fé, mas também com a utilização da razão. Porque quando você está na crise e você não tem a capacidade de se ajoelhar, de orar e fazer isso, você vai ficando cada vez mais neutralizado. Seus olhos cada vez mais ofuscados, impedidos de ver, de raciocinar. E quando você se der conta, você está completamente neutralizado, sufocado pela ansiedade, sufocado pelas angústias, sufocado pelos medos, né? aquelas fobias que neutraliza você e impede você de se locomover. Há momentos, e no meu momento a só com Deus, eu falo: Senhor, eu não tenho motivo para pensar desse jeito, mas a minha alma e o meu coração estão querendo gestar esses pensamentos, que são neutralizantes, que são gestadores de enfermidades da alma. E sabe o que acontece? Deus, na sua bondade, levanta o rosto e me faz compreender para além daquilo que eu estava conseguindo ver. E aí a gente tem condição de prosseguir. E quando você consegue prosseguir, isto é uma sinalização de que você não ficou ao passado. Que você sabe que o seu passado teve o seu momento áureo, que foi bom mesmo, que não tem problema nenhum. Mas você não fica com o saudosismo melancólico, doente, em que você vai lá e não consegue sair de lá. O salmista, ele, portanto, se você notar no versículo, depois que ele faz as perguntas, ele então volta para a sua alma e fala assim: espera em Deus. Circunstancialmente estou impedido,
Circunstancialmente não posso estar com o povo de Deus, não posso ir ali, aqui, acolá, não estou impedido, mas espera em Deus. E aí ele diz: pois ainda o louvarei a ele, meu auxílio e Deus meu. O que que ele apresenta aqui nesse momento? Ele apresenta uma esperança robusta. O momento não é confortável. O momento no qual estou vivendo é um momento de lágrimas, como ele mesmo já fez a descrição. O momento no qual estou vivendo é um momento que os meus olhos têm vertido lágrimas, não são poucas lágrimas. As noites são cumpridas, mas sabe de uma coisa? Eu tenho esperança que eu ainda louvarei o meu Deus, estarei na presença dele, pois ele é o meu auxílio, ele é o meu Deus. Não é o fim da picada. Não é o ponto final da minha história. Eu sei, minha alma, que eu o louvarei a ele, ao meu Deus, ao meu Redentor, o meu auxílio. A sua visita, portanto, ao passado, não foi um calabouço, não foi um calabouço, ele foi lá. Mas ele projeta suas esperanças em Deus para adiante. Ele não está preso lá. Na segunda parte do Salmo, o salmista basicamente ele repete. Ele altera uma coisa ou outra, mas ele basicamente ele repete na segunda parte. Não há muitas mudanças da situação na qual ele se encontra. Todavia, o que nós percebemos é que há alguns elementos que não estão presentes na primeira parte, que agora eles aparecem na segunda parte. Aparece na segunda parte algo que já tem, do ponto de vista do sofrimento, também a sua esperança continua ali, a sua esperança posta em Deus continua intacta. Mas agora ele faz uma descrição da situação, é prolongada, a situação foi prolongada. Não houve ainda um encerramento, um ponto final da situação. Vejam como ele faz essa descrição prolongada nos versículos de número 6 e 7. Sinto abatida dentro de mim a minha alma. Lembro-me, portanto, de ti nas terras do Jordão, no Monte Hermon e no outeiro de Mizar. Um abismo chama outro abismo. Todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim, diz o salmista. Ele está dizendo aqui, nessa descrição, ele está falando assim: a situação que eu descrevi na primeira parte, ela foi prolongada, não foi cessada, não foi interrompida. Que situação difícil. Que situação difícil. Talvez você e eu já tenhamos enfrentado algumas crises, mas não dessa monta, não com essa extensão, com essa profundidade. Porque aqui ele fala da duração da crise e ele fala do volume da crise. A duração e o volume. É o volume que ele vai usar essas figuras, essa figura da água, como que de águas agitadas, falando desses três lugares, do Jordão e do Hermon. E como para que dizer assim, para ensinar o seguinte: algo assim está acontecendo com o meu coração, assim como essa crise que parece não ter duração, é desse jeito que eu experimento. O número dessa crise é como abismos, é como um volume absurdo de águas. É como aquelas cachoeiras que vocês, alguns de vocês, já foram ao redor do Distrito Federal, no Goiás, no estado do Goiás, e vocês já viram aquele volume de água descendo com força. É essa a ideia que ele tem quando ele fala assim: um abismo chama outro abismo. Todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. Ele está dizendo o seguinte: olha, o volume dessas águas como ondas bravias passaram sobre mim. Nessa crise que se prolonga, que parece não ter fim mais. Queridos, às vezes no sofrimento, e você depara-se com uma situação que parece um abismo, e você pensa assim: só tem esse, mas parece que um outro abismo chama um outro abismo, e aquilo vai crescendo e aparecendo outras situações mais difíceis do que aquelas que você imaginava ter ou está vivendo. As muitas águas parecem me tragar. As muitas águas parecem que vão me devorar. Isso é apavorante. Isso é apavorante. Isso é apavorante. Todavia, de repente ele faz uma descrição de um reconhecimento que ele não tinha feito com essa linguagem na primeira parte. Versículo 8, ele diz assim: contudo,
Veja, né, que ele faz o contraste da situação prolongada. Contudo, o Senhor, durante o dia, me concede a sua misericórdia. E à noite comigo está o meu cântico, o seu cântico, uma oração ao Deus da minha vida. Quando a pessoa perde essa perspectiva, essa capacidade de reconhecer que mesmo quando durante dias e noites lágrimas são vertidas e ele não consegue perceber que mesmo diante dessa montoeira de coisas que às vezes são inexplicáveis, difíceis de serem processadas, você corre o risco de perder a capacidade de ver o cuidado de Deus na turbulência. E quando isso acontece, é perigoso. É perigoso. E nós somos, de certo modo, cristãos influenciados pelo nosso contexto religioso brasileiro de evangelicalismo, tendentes a qualificar ou a restringir o cuidado de Deus em momentos que são confortáveis. Ah, se isso aconteceu, que grande livramento. Não é verdade? Ou é como alguém chegou para um puritano e falou assim: hoje eu estou muito grato a Deus, porque eu caí do cavalo e não me machuquei. Aí a pessoa disse: não, mas eu também estou muito grato. Estou muito grato, porque eu nem caí do cavalo. Então você tem essas nuances, né? Dicotomias de como que é alguma coisa que deve me levar a agradecer a Deus. E em outras situações nós não somos levados a reconhecer o cuidado de Deus. Este homem está sofrendo, irmãos. Este homem não nega o seu sofrimento, não esconde o seu sofrimento, não esconde a sua dor, não esconde as suas angústias de como que as coisas estão processando, mas por outro lado, Deus o contempla com a capacidade de reconhecer o cuidado de Deus, mesmo diante de tantas lutas. O Senhor tem cuidado da sua vida, o Senhor tem cuidado de nós. Talvez você não consiga explicar o porquê você está passando disso. Está experimentando isso. Mas há uma coisa que você precisa entender: Deus está cuidando de você. Deus está cuidando de nós. Deus está provendo as coisas das quais nós necessitamos. E não há problema nenhum na descrição da crise fazer pergunta. Os versículos 9 e versículo 10, ele diz assim: digo a Deus, minha rocha, por que te olvidaste de mim? Por que te esqueceste de mim? Por que o Senhor não se lembra de mim? É isso que ele está dizendo no versículo 9. Por que hei de andar eu lamentando sob a pressão dos meus inimigos? Esmigalham-se-me os ossos quando os meus adversários me insultam, dizendo, o teu Deus, onde está? Outra coisa que nós precisamos aprender com o Salmo é que não há nada de errado em fazer perguntas para Deus nos momentos difíceis. Não há nada de errado. Às vezes a gente fica pensando: será que se eu perguntar para Deus sobre isso, nessa sensação que eu estou sentindo, ou que eu estou passando, será que isso seria falta de fé? Não, a fé, ela transita nessas coisas, ela faz parte disso. Estou com a sensação, diante do quadro que eu me encontro, que o Senhor se esqueceu de mim, o Senhor não se lembra de mim. O Senhor não me vê. Deixa eu te fornecer um exemplo de que não é errado fazer pergunta. O exemplo é o exemplo maior, é o exemplo do Senhor Jesus, que quando está na cruz, que quando a solidão se torna algo mais extensivo, mais apavorante, mais angustiante, ele pergunta: Deus meu, por que me desamparaste? Não tem problema fazer perguntas. Na dor da alma, na angústia da alma, não há problema nenhum em fazer perguntas. Nós podemos perguntar sim, porque até o Filho de Deus, nosso Redentor, estando na cruz, ele perguntou durante a agonia que ele estava vivenciando. O salmista, ele apresenta nessa crise, nos versos 10 e nos versos 9, dois aspectos dessa crise que é avassaladora. Ele apresenta o aspecto externo dessa crise. Ele diz:
esmigalha-se-me os ossos quando os meus adversários me insultam, dizendo, o teu Deus onde está? No versículo 11, ele vai apresentar essa crise do ponto de vista mais agudo da sua alma. Ou melhor dizendo, no versículo 9, como nós já lemos. Mas no versículo de número 10, ele apresenta essa crise do ponto de vista externo, como que aquelas coisas que afetam as nossas emoções, como que tudo isso, na soma do todo, afeta também o físico. Afeta o físico. Esmigalham-se-me os ossos quando os meus adversários me insultam. Lá atrás, ele fala, continuamente eles fazem isso aqui, é como se fosse uma cantiga, uma canção, dizendo, teu Deus, onde está? Irmãos, uma crise interna, que começa aqui dentro de nós, ela chega um momento que ela pode afetar de um modo avassalador, ela pode trazer efeitos que sejam sentidos no físico inteiro. Me preocupa, é uma preocupação minha pessoal como pastor, me preocupa quando às vezes eu vejo algumas pessoas falando de coisas complexas como se fosse simples. Me preocupa. Porque na descrição dos salmos, como o Calvino falou, os salmos é uma radiografia da alma do homem crente. Tantas vezes a gente vê ele fazendo essas conexões de coisas que aconteceram na alma, que afetaram as emoções e que de repente são de alguma forma sentidas também no físico. Às vezes são pecados não confessados, quando ele diz assim, os meus ossos estão definhando. Às vezes são essas coisas que ficam e permanecem no coração do servo de Deus. Eu sinto que os meus ossos estão como que esmigalhando-se diante dessas lutas. Eu lhe pergunto nessa noite, você já fez oração parecida com essa do salmista? Você já chegou a algum momento que você conseguiu, dentro da sua experiência de conversão, de nascer de novo, de ter como um referencial de algum momento assim, de vida com Deus, e falar assim com Deus, Deus, eu estou com saudade disso. Eu estou querendo mais do Senhor. O que te tira a noite de sono? O que é que rouba o seu sono? O que é que provoca insônia em você? O que é que faz a sua alma gritar? São as coisas aqui de baixo? São os sonhos frustrados? São as decepções da vida que faz com que você fique desestabilizado emocionalmente? Você está confortável com sua vida cristã? Você já chegou a um ponto para dizer, eu já cheguei aonde eu podia chegar? Chega, basta, eu acho que não tem mais nada. Você está assim? Quando você olha para a sua vida, você consegue identificar que há uma sede, uma secura na sua alma? Fala, uma secura na minha alma. Eu já senti falta disso, daquilo, daquilo outro. Mas hoje, tanto faz. Tanto faz. Você almeja mais da presença de Deus? Quando você vem para um culto como esse de domingo, você vem com expectativa de uma visitação de Deus? Fala, Deus, que essa noite seja uma noite extraordinária na adoração, nas canções, no decorrer da liturgia. Alguma coisa para a minha alma, para o meu coração sedento. Você tem esperança quanto ao futuro? Você tem esperança quanto ao futuro? O salmista, mesmo diante de tudo isso, ele tinha esperança quanto ao futuro. Se você talvez disser, pastor, eu estou mais interessado no aqui e agora, esse negócio do futuro, não estou nem aí, talvez
seja porque você não entendeu o Senhor Jesus. Porque o encontro com o Senhor Jesus, mesmo levando-nos e não nos poupando, melhor dizendo, de situações difíceis e embaraçosas, sempre gera na alma do crente expectativas e coisas extraordinárias do futuro. Porque com o Senhor Jesus é assim. Com o Senhor Jesus é sempre a possibilidade do novo. Com o Senhor Jesus é sempre a possibilidade do extraordinário. Com o Senhor Jesus é sempre a possibilidade de uma guinada na história, de uma reversão de circunstâncias, de uma mudança de mim mesmo, de uma coisa assim que só Ele pode fazer. E isso gera o quê? Gera esperança. Ó, minha alma, espera em Deus, porque eu sei que ainda eu o louvarei ao meu Deus, ao meu Senhor, ao meu Redentor que me amou com amor eterno no seu Filho Jesus. Eu quero convidar você a se colocar em pé. Eu quero convidar o reverendo Robson, que vai orar, impetrar a bênção e trazer comunicados necessários para a boa dinâmica da nossa igreja. Coloque a sua vida diante de Deus. Pense nessas coisas. Pense neste salmo maravilhoso. E coloque a sua vida diante de Deus. Talvez você esteja enfrentando situações difíceis. Eu não sei como tem sido para você. Mas essa é a noite para a gente se achegar a Deus em oração e colocar diante dele a nossa vida. Vamos fazer isso com o reverendo Robson, e você orando aí, ele orando aqui por você.